Crianças e adolescentes do Brasil. Vocês estão nos ensinando o que é a verdadeira educação e a verdadeira escola, o que é democracia. Nunca deixem que alguém diga que vocês não têm potencial. As experiências de vocês já mudaram vidas, as nossas, por exemplo. Vocês nos mostraram que é possível mudar. Por favor, sejam diferentes de nós. Continuem lúcidos, sensíveis, criativos quando adultos. E não desculpem pelas vezes que mudamos as suas ideias e iniciativas. Vocês podem tudo, vocês são capazes e presentes. Voem! O mundo inteiro está dentro de vocês. O mundo é de vocês. Acreditem que a educação é a base de tudo e ela pode transformar o mundo. Vocês são elementos fundamentais de transformação em sua escola e comunidade. Aproveitem a escola para mudarem o mundo. Vocês podem mudar muito a educação deste país. Para uma grande mudança, o primeiro passo é a própria mudança. A escola é de vocês. Meninos e meninas, a adolescência vai passar. Expressa ao mundo agora tudo o que vocês desejam. Tenham sempre vontade de mudança para algo melhor. A partir daquilo que observam, escutam, do que incomodam e do que pode ser transformador. Sejam curiosos. Na maioria das vezes as transformações acontecem porque algumas pessoas acreditam em ideias. Lutem e se mobilizem por elas. Como você pode ser a transformação que você quer ver no mundo? Queridos meninos e meninas, pensem, analisem e então sonhem. Inspirem-se, desejem, atirem-se em busca de seus objetivos com toda a força e determinação. Acreditem, arrisquem e, se precisar, se joguem na busca de realizar os seus sonhos. Juntem forças e tenho certeza de que unidos vocês são mais fortes. Somos todos iguais e por isso podemos criar um mundo com oportunidades iguais. Estudantes do Brasil, univos! Toda mudança começa com sonhos que, com determinação e persistência e paixão, podem se tornar realidade. Acreditem em seus potenciais e busquem realizar seus sonhos. E sempre que possível, sonhem juntos. Confiamos em vocês e acreditamos nos seus sonhos. Afinal, quem sabe os sonhos dos jovens são os próprios jovens. Ou não.